Salve, fandrivers! É, vocês viram aí as imagens, mais um dia em Interlagos, domingão aqui, tô podre, acabei de terminar de filmar tudo, mas espero que vocês tenham gostado e, pô, se inscreve aí no canal, dá um like, dá um joinha, compartilha aí se você curtiu ver os carros aqui em Interlagos e espero ter mais material pra mostrar pra vocês. Demorou? Alô!